primeira coisa que eu queria falar pra vocês é que fazem 55 dias que eu não faço a barba. Como vocês podem ver, daqui a um tempo eu vou poder fazer um bico no Los Hermanos. Mas a verdade mesmo é que depois de 20 e poucos dias na Argentina, a gente acabou de entrar no Chile de vez. É nossa quarta vez no Chile, porque a gente foi para Torres del Paine, foi para Punta Arenas, foi para a Carretera Austral, mas agora a gente vai ficar aqui de vez. Serão 20 e poucos dias até São Pedro do Atacama e depois a gente cruza pro Peru. Tá passando um carro aqui, então espero que vocês tenham um pouco de paciência com o som. E para quem tá vendo aqui, uma estrada de ripio, para quem não conhece, estamos apresentando. Boa parte da Carretera Austral e das estradas da Ruta 40 é nesse tipo de pavimentação. Às vezes com mais buraco, às vezes com menos. Mas